Olá, divos e divas! Cá estamos novamente no canal Humor Multishow para mais um episódio de Se Sobreviver Case, o React. E hoje, gente, nós vamos reagir aos melhores momentos da segunda semana de Se Sobreviver Case, que mal começou e eu já tô amando, fi. Eu também estou adorando, tá? E se você perdeu alguma coisa, clica aqui no card pra assistir as nossas resenhas, tá? Que estão muito babadeiras. E se não tiver viu, o Multishow não chama a gente mais. Ai, pelo amor de Deus, gente. Aproveita, já deixa o like aqui nesse vídeo, tá? Compartilha e também se inscreva no canal Humor Multishow, porque toda quarta-feira, meio-dia, tem a gente aqui reagindo aos melhores momentos da semana. E caso você esteja perdido, gente, Se Sobreviver Case passa no Multishow TV de segunda a sexta, às 10h30 da noite, tá? Olha, deu informação certinha. Ah, é uma coisa estudada, um roteiro estudado, né, gente? Novamente, o medo de não ser chamado. É, estamos morrendo de medo. Tá? Mas quem não está com medo são esses casais que toparam o desafio de ir pro meio do mato, pro meio da praia, gente, sem roupa nenhuma, por muitos dias ali, onde o pior desafio é ficar com o cônjuge o tempo todo, enchendo o saco. É, na verdade, foi bonzinho, porque acontece muito mais coisa aí, né? É verdade. Não é só ficar sem roupa, né? Tem os perrengues de alimentação, tem as trocas de casais também. Ah, tem umas trocas de casal, gente. E muita coisa acontece nesse reality, tanto que uma semana equivale a um mês de um reality comum, tá? Não, gente, se você pensa lá que no BBB a Xepa é sofrida, a Xepa fica no chinelo com tudo que acontece em Se Sobreviver Case. E hoje a gente vai provar pra vocês que as coisas podem piorar ainda mais. Sim, todo dia é uma Xepa, né? Todo dia é uma Xepa, cada segundo é uma Xepa, né? Ali é só a Xepa que eles vivem. Agora eu estou aqui imaginando, Eduardo, será que no final esses casais vão se casar? Porque o grande propósito é esse, tá? Uma aliança no dedo. Pois é, gente, lá no final do reality, né? Tem a famosa pergunta, você quer se casar? Você topa casar comigo? Teve casal na temporada do ano passado que não topou casar, gente. Pois é, né? Ó, vamos falar aqui, ó, Thaís e Ricardo, por exemplo. Thaís, eles já começaram se chutando, se trumbicando, né, gente? O negócio ali tá meio tenso. Com uma porção, né, de quadradinhos de tapioca. Mas isso você não tá nessa ainda? O jogo já virou. Eu estou inconformado. Tá indignado com isso. Não, gente, não dá. Mas temos outros casais maravilhosos aí pra gente apostar se vai casar ou não. A Alix e Gerson, eles trazem aquela diferenciada. Não. Ailisha e Gerson. Ai, sempre tem alguém com nome, né, que é complicado. Eles são um casal diferenciado, gente. Mas o Gerson, ele tá se lascando. Ele é um, né, Google Boy sensível. É um Google, Google Boys também amam, gente. Você acho que é sobre isso. É sobre isso. Tem que entender isso, sabe? Já ali o Ari e o It, eu achei que as meninas estão se dando bem, assim, gente. Elas têm pouco tempo de relacionamento, mas o pouco tempo que tem, você viu que já foi suficiente pra criar laços ali fortes entre elas, né? Pouco tempo de relacionamento aguenta mais, né, gente? A gente sabe que aí, como a pessoa ainda tá no lovezinho… Ou aguenta menos, é muito relativo. A gente não viu ainda hoje o que vai acontecer, e... né? A gente não sabe. Pois é. Agora, quem eu tenho certeza que vai causar é a Tuane e o Jadson. Porque eu senti que a Tuane é ciumenta. Ah, mas eu tô torcendo pra eles dois, gente. Eu não vou nem ser imparcial aqui, porque eu acho que a Tuane e o Jadson pode ter o casamento no final. Sim, eu também teria um pouco de ciúme, né? Aquele boy todo. A de mim você não tem. Ai, né? Vamos começar então, antes que. Depois a gente vai ter muito o que conversar depois disso aqui, gente. Vamos, queremos reagir! Se Sobreviver Case ou React! Não foi. Não sei quem é que vai vir. Vou arrumar a casa, vou chegar, né? Da casa pros convidados chegar. Tá fazendo uma limpeza, né, gente? Não é porque você mora no meio do mato que você não vai cuidar do que é seu, né? Por que limpar aí, né? Tirar as folhas. Não tem o que limpar direito, já tá tudo sujo. Mas tá organizadinho, tá, realmente. Gostei da casinha. A Tuane não vai me decepcionar, não tô falando, gente. Varre a casa um pouquinho. Eu tenho um receio de ficar sozinha no abrigo, sim. Até porque eu não sei quem é que tá vindo, não sei se é uma pessoa legal, não sei se é uma pessoa que vai gostar de mim. Ai, Tuane, você reza pra não ser o gogoboy. Porque se for o gogoboy, o negócio vai ser feio. Você é legal, Tuane. É, mas não precisa ter medo, amiga. É. Se bem que no meio do mato eu teria medo também, você sabe? Teria. Sem roupa. Vai que chega o Bruno DeLuca. Não, aí já. Aí você já tá descendo assim, você já tá pegando muito pesado, é tá? Verdade. Sem não, um não. Homem pra me abraçar, gente, eu ficaria temerosa também. Eu gostar dele, eu dela. Fogo, ó. Fogo. Ó,
Olha! Tô achando que eu vou ficar sozinha, porque não vai ninguém pra cá. Bota alguém pra ela, Multishow. Poxa vida. Mas assim, ela tá sozinha, mas tá falando que só também, né? Tá, é a produção de conteúdo. É o VT, né? Já tá fazendo o VT dela. Entregou. Né, rainha. Cheia de ódio, cheia de ódio. Cheia de ódio. Chover. Pra acabar com a vida dela, ainda vai chover. De casa. É outro casal. Ai, que sofrida, aqui, é. Ah, o de casa chegou. Olá. Ai, vai fazer um trisal, gente. Agora olha. É o Jadson chegando na outra cabana, tá? E aí você vê o Jadson chegando, você troca o seu cônjuge. Não, você nem pensa duas vezes. São as nossas manas que estão ali, poxa. Ah, mas a gente não sabe, às vezes, né? É, hoje em dia, sabe. Gente, esse mundo, né? Tá perdido esse mundo. Oi. Oh, meu Deus, que lindo vocês dois assim. Molhou tudo. Molhei tudo. Manda com a faca aí, ó. Cuidado com a faca, vai saber, né? Faca. Cuidado, né? Ai, você tá sem roupa, cuidado onde você senta aí, né? É perigoso. E a galinha andando na chuva. Bota a galinha pra dentro, gente. Poxa vida. Parece um gênio. E elas estão tão desesperadas que elas estão cobertas com uma rede. Que tem mais furo que não sei o quê, gente. Mas é que nessas horas, qualquer linhazinha assim pra cobrir... Já né? ajuda, né? Porque o corpo da outra também tá gelado, tá molhado, não ajuda ai, nada. Suado. Ai, né? Que caos, que caos. Ai, já pescaram esse peixão, gente, ó. Já enfiaram na rede junto. Ai, né? Que vontade de pescar um peixe desse. Chique, chique. E já chegou e já foi pra aí, né? É, tipo. Eu tô sentindo ele meio constrangido com a situação. Ai, tá todo mundo sem roupa, é meio complicado é, mesmo, difícil, né? Uma situação difícil. Ali pra você se abraçar, né? Mamilos. Ricardo, gente. Ixi. Ai, então você tá no outro casal. Tudo bem? Uau! Tudo é o bem? Lugar aqui. Tudo bom? Bem não tá, é, né, mas... Podia tá, a gente podia estar tá no BBB, né, mas fazer o quê? O que sobrou pra, pra gente foi você sobreviver casa, a gente tem que aproveitar. Esperava encontrar alguém. Prazer! Ai, gente. Uau! Ai, Michel, tudo bem? Tudo jóia? Sou amiga. Ainda tô. Prazer. E a Thaís, ela já fica feliz. Já tá, tem que suportar só o boy dela, ela já fica feliz de interagir com mais gente, né? Jane, mas todo casal é assim, tá, gente? Quando ia a gente lá em casa, dava uma aliviada na tensão de ver a cara da mesma pessoa. Por que você tá comigo, todos então? Os dias? Se você aproveita esses momentos pra você reclamar de mim, então por que você não separa? Ah, boa ideia, né? Ai, nossa, não tinha parado pra pensar. Tudo bem? Por isso que eu não vou andar muito, tá bom? O Gerson já tá reclamando que machucou. Você vai estar ah, então fica aí tranquilo, ai, você machucou. Já tá com uma bengala, você viu? Não, é ancião, né? Já tá batendo já o negócio ali. Gente, eu achei que o Google Boys eram pessoas tipo super-homens, tipo super-heróis. Sim, você viu lá o Arthur, que é crossfiteiro? Só se lascou. É verdade. O Google Boy não quer dizer mais nada. Nada. Vou pegar ah, isso. Não pisa na pedra, tá? É, eu percebi que escorrega. Aí também tá quase caindo. Mano? Tá velho? Tudo bem? Quer ajuda? Você viu que ele improvisou um negocinho de cabelo com um pedaço de porque mato? Porque pra ele, ficar sem prender o cabelo é um sacrifício. Ele falou que era uma das partes piores era, pra ele. E aí ele fez questão né? de tampar o coquezinho dele. Ah, tá certo. E aí? Você é o? Ricardo. Ricardo, sou o Gerson. Sofreram muito na trilha? Ai, bastante. Conta a verdade, Gerson. Você sofreu que você foi picado. E essa é a sala de estar deles, você percebeu? Eu gostei, uma coisa naturalista, gente. Blogueira. Na Santa Cecília tem gente que faz uma casa tem, assim. Tem, gente. Aqui em São Paulo tem um bairro chamado Santa Cecília que é só as bichas são chão de taco. É, um povo... Ai, o sonho delas é morar na cachoeira. Tem uma música aqui, você viu? É porque a gente tá na mata. É a mata mesmo, né? É a mata, né? Gente. Esse ai, tá muito real. O chroma aqui tá muito real aqui no Multishow. É assim que funciona. E pior que tem uma moscona. Mas eu tô, aqui mesmo. Eu não tô tão assim. Tá assim, gente. Foi tão real hoje que ele não quis nem se banhar. Ai, tem que cuidar. Aproveitar o mergulho também. Agora? Mergulhava agora. Agora que tiveram a oportunidade de se conhecer e terão que escolher um integrante de cada casal para desfrutar a noite no abrigo 5 estrelas. Nossa. A vaga é para um homem e uma mulher. Ah, eles podem se trocar de casal para poder ir pro abrigo 5 estrelas. Ai, é, né? Você tá aqui hoje, hein? Mas você tá aqui hoje, você ai, tá gente, assim. É pra aproveitar um bom momento, né, com uma outra companhia. Eu não tô levando pra sacanagem isso, é você conversar com outra pessoa, você... Mas já que tá ali, né?
Ah, não, aí você que colocou a ideia. Eu não falei nada. O que não forem selecionados deverão passar a noite juntos no abrigo azul. Que presente de grego. Nossa, a Thaís já reclamou. Que a Thaís, ela é reclamenta, gente. Ela tem que reclamar mesmo. Eu entendo muito bem o que é ter alguém assim do lado. O que é isso aqui? Vamos ver. Ai, ela foi fugir. Ai, que azarada. Era melhor ter ficado com o Ricardo, com o boy dela mesmo. Ela foi com o Gerson, gente. Aproveitar. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, eu vi. Aqui é uma sopinha. Nada que uma comida não resolva, né? Ah, uma sopa rala dessa? Ai, mas pensa neles, estão aí desesperados. Mas se isso é 5 estrelas, gente. Imagino que não é. Imagino que não é. Ai, cheirinho. Nossa, obrigada, senhor. Uma sopinha, né? Posso dizer obrigada. Realmente, o abrigo é muito, muito, muito sensacional. Como é que é o relacionamento de vocês? Nossa, o Jadson já chegou. Como que é o relacionamento de vocês? Ah, tem que perguntar mesmo, é porque né? Falta assunto, gente. Você falta não tem mais o que falar, o que você vai falar ali, gente? E depois que já abraçou, que ficou na rede enrolado com elas, aí ele pergunta. Mas isso já é uma ponte pra ele falar do dele também, pelo que eu senti. Eu senti que ele quer reclamar. Cara, é bem moderno, viu? A gente não tem padrão de nada. Ai, que massa. É, a gente tem uma relação meio assim, moderna, né? Meio de liberdade, não é assim. Igual assim. Ou seja, elas faz tudo com todos e com todos, gente. É, uma coisa assim, né? Livre, livre. Amor livre. Essa menina é solta. Elas são meninas soltas. Meninas soltas. Esses namoradinhos comum, assim. Então, esse lance de moderno é mais play partners, parceiros de jogo. Play partners, eu lembro. Elas são mais play partners. Elas são play. Você sabe o que é isso? Comenta aqui, porque assim, gente, tá começando a ficar difícil o negócio aqui, sabe? Nós é que somos... a gente não é mais dessa idade, né? Não, e a mosca continua trabalhando na gravação. De trabalho, de tudo, e dentro disso tem a nossa relação. Então vocês... muito diferente, totalmente oposto. Posso dizer oposto, que assim. Vocês se mantêm um relacionamento aberto, basicamente? É basicamente isso. O Jadson tá interessado em saber do relacionamento aberto. Ele tá curioso, Eduardo. Ele tá curioso. Não julga o moço, Jadson. Não, nada contra, Jadson. Se você quiser vir conversar com a gente também, a gente vai explicar como funciona aqui. Vai ter o pós, né? Vai ter o pós. Vai ter o pós. Ai, Jadson, então aguarde, que a gente vai conversar. Se uma sentir interesse em alguém, a outra topa numa boa? Sim. Ah, que massa. Tá certo. Cada um molda o seu relacionamento da forma que quiser, gente. Nós gente. Não tem fórmula pro amor. Quem somos nós pra julgar? A gente fala, mas quem somos nós? Claro, cada um se ama do jeito que quiser. Ai, ele tá ajudando a Thaís a tomar banho, ai, ó. Fofo, fofo. Nossa, e é bom mesmo o hotel. Agora, olha aí, agora ó. Achei bafo. Uma mesa de frutas, de café da manhã. É, olha. Né? Tá... Engraçado, né? A gente fica um dia longe da pessoa, a gente vai ficar com saudade. Ai, tá vendo? A Thaís, ela parece casca grossa, mas ela tá com saudade do Ricardo, gente. Tá vendo? Você podia ser como ela também. Você fica aqui me tratando mal perante o público, o que vão achar da gente? É, tem que ficar uns 5 dias fora, então, pra mim. A nossa casa nova é grande, filho. Você se tranca no quarto, você fica lá, então. É por isso que tem que ter casa grande. É, gente, é sobre isso. Tô na Chopana da Marimar, né? É verdade. Aqui é tudo muito extremo, né? É muito intenso as coisas. O Ricardo às vezes viaja, eu fico morro de saudade. Ah, mas hoje parece que, tipo, nossa... Tá um mês já, pô. Você... Você viu que ela falou mal e falou bem. O Ricardo às vezes viaja, mas eu morro de saudade. É um morde e assopra, né? Mas é isso, né? Aí você percebe que você não vive sem. Você reclama, reclama, mas você não fica sem. Reclama, reclama, não vive sem. Senti bastante falta do Ricardo, porque foi bem gelada a noite. É, mas no geral foi muito bom. O Gerson não me abraçou, ela praticamente falou isso. Mas eu acho que ainda ficou meio um clima, né, de não se abraçar não, e tal. Não, gente, acho que é... Eles falam assim que troca de casal, mas é pra dar uma alusão. Porque eles não têm coragem de fazer nada. Não tem, né. Mas deviam, assim, desacuendadinha. Bota uma almofadinha, assim, pra separar, mas fica juntinho. Porque é uma questão de frio. Bastante, consegui tomar banho, deu um ânimo. 100% pra volta? Agora a bateria voltou 100%. Mas também com um monte de comida, né, gente? Frutas ali na mesa. E que vocês ficaram conversando lá? Ih, a Thaís já tirou satisfação. Ah, e eles já voltaram, ela quer saber. Um monte de coisa lá. O quê? No abrigo, como foi. Na vida pessoal? Não. Nada? Não.
O que ela faz? Nada. Ai, Thaís, ele tá contando a verdade. Ela quer saber, eu acho que é o direito dela também saber. O que vocês fofocaram aí? Gente, não foi nada. Ah, mas a gente sabe que ficou falando mal um do outro. Porque a gente sabe. Quando tá separado, é o momento de você desabafar pra depois estar bem de novo no relacionamento, sabe? Ela mesma falou que tava com saudade, né, que ela sentiu saudade. Pois é. Tem que ter esse tempo pra sentir saudade do cônjuge. Terapeuta do quê? Sexual. O que foi? O que aconteceu, gente? Só. Quer saber mais alguma coisa? Ah, vai, já vamos falar já. Fica o pau. Quer saber mais alguma coisa? O que aconteceu, velho? Então tá bom. Então não vou saber só não. Perguntei mais nada. Mas por que na hora de fazer uma terapia pelado no meio de uma praia? Se que algum dia quiser fazer, nós vamos nós dois juntos lá, marcamos e fazemos. Eu e você juntos. Ele tá achando ruim porque supostamente ela não acreditou no que ele falou, que não aconteceu eu nada. Senti, ele falou, você quer fazer uma terapia aqui? Nossa, que tenso, gente. Ai, que tenso. E a galinha presenciando tudo isso. É, a galinha é a testemunha. É a gente futricando assim, ó. A psicóloga, a psicóloga. Chama o Boninho psicólogo, gente. O Boninho manja. Deve ser o Boninho camuflado aí. Beleza? Tô certo? Eu sou assim. Então eu tenho o meu limite, que eu entendo como respeito. É uma pessoa que eu não conheço, que eu não tenho intimidade. No meu psicológico ficar imaginando 50 mil coisas. Amiga, mas você também foi lá. Pior você que foi lá num lugar gostoso, com uma choupana gostosa, com frutas. Com frutas, e tem dentro da fruta, né, uma banana, você fica assim, né? É, uma banana diferenciada. Você fica assim, tem. Sabe, agora o outro ficou aí do mato, sem nada, fiquei gente. Fiquei com dó dele dessa fiquei vez. Fiquei chateado por ele também. Que isso? Mastiga. Vamos já, ó. É a mesma textura da parte branca. Ah, eles estão tendo que comer alguma coisa que sobrou. Você tá chorando. Sempre tem esse momento tenso, né, gente? De raiva. Amiga. É nojento, é horrível, uma geleia. Ai, ai, o que é isso que eles estão comendo? Já convive com esse Google Boy chato. Comer isso aí não é nada. Ah, não, amiga. Não, comer é pior. Ai, não é nada isso aí, não. Dá um pedacinho, só um pedacinho. Depois a gente para. Se você não gostar. É que é o que tá tendo, né, gente? Não dá pra escolher muito a comida. É, não né? Dá, não dá, realmente. Não parece ovo? Pelo menos ele tá motivando, né? Uma parte branquinha. Pelo menos pra isso, pelo menos isso, uma coisa. Fez um eu ia estar tá cascando o bico do Eduardo. Ai, poxa. Brincadeira. Gente. Só me esculhambou hoje, gente. É eu? Só você pediu divórcio aqui em frente às câmeras, você tá falando de mim. Não, agora? Eu não pedi divórcio. Tá arrependido eu falei, agora? Por que você não você separa? Vai perder? Já que você tá reclamando tanto. Nossa, ela tá chorando, gente, coitada. Não. Ai, que nojento. É difícil, é difícil. Ai, agora a Tuane tá com o Gerson. Na canoa. Você já pescou alguma vez? Pescar o quê, meu filho? Que pescar o quê, meu filho? Eu só pesquei. Brincando assim, mas. Tá puxado? Quando eu tô com fome, preciso pegar um peixe. Ai, tô na torcida pra eles pescarem, mas acho que vão. Olha o tamanho desse rio. Ai, não vão. É, não vão, gente. É. E o Multishow vai ter que dar um peixe pra fingir que eles pescaram, pra não passar humilhação. Será que eles vão ser bonzinhos? O Multishow tem dia que é bonzinho, tem dia que não é. Na maioria, não. Tá cheio de camarão. Calma. Nada acontece, ó. Não teve peixe. E eu já comecei a ficar estressada, porque eu não tô paciência, e aí... E a Tuane, ela já tá no limite assim, dela, gente. Pelas folhas, já fiquei já sem paciência nenhuma. Ela vai matar o peixe na varada, tá? Ai, olha! Ele pescou um peixe! Tá vendo? A gente tá aqui zoando o Gerson, mas o Gerson também presta pra alguma coisa. São os poderes do coque. É, tá vendo? Ninja. Ele saiu, não foi? Ai, eles perderam o peixe! Foi a gente elogiar. Não pode elogiar a gente assim. Ele já se quebrou todo. Já caiu, caiu já do picou, banco. O bicho picou o ele. O bicho picou, agora perdeu o peixe. O que falta, gente? Só falta alguém chegar e cortar o coque dele. Se acontecer isso. Ah, não, coitado. Aí ele infarta. Já acredito, ué. Que ódio. Chateada. Fazer uma comidinha gostosa pra gente comer. Tira essa fumaça daqui, meu irmão. Tira a fumaça de mim, abandonei esse negócio.
A gente tá pedindo pra ela pra ele tirar a fumaça dela. Você não corta lá? Não, eu quero cortar aqui, sentada. Vai ficar aqui te abanando o dia todo? Quero. Vai ficar me abanando, sim. Vai me abanar, sim. Você não quer casar comigo? Vai ter que me abanar. É isso. Ai, agora eu fiquei com raiva do Jadson. Agora eu já fiquei com raiva. Fica aí, quieto. Não quero ficar toda quieto. Toda hora você quer ficar fazendo alguma coisa? Chique. Ai, é difícil. Aí já é um momento onde tudo dá ruim. Tudo. E como a pessoa tá do seu lado, você vai reclamar com ela. Você vai reclamar dela, você vai reclamar de tudo. Ah, mas aí ele já tá se afastando, ó, pra evitar a briga, ó. O certo é você fazer isso, gente, ó. Cada um vai pro lado. Cada um vai pro lado. Horas, ela é estressada. Passando um cafezinho agora. Aí bateu um arrependimento, senti. Fazendo o que aí, Jess? Porra, vi uns três desse tamanho aqui, ó. Aqui assim, velho. Você vai meter a lança. Eu vou tentar, amor. Não tô dizendo que eu vou acertar e nem que e eu ele vou é calmo, né? Ele é calmo. Ele tenta... Nossa, ela encrencou com ele que ele fez a lança. Você viu ao nível. Ela encrencou com ele porque ele tentou ajudar. Ela reclamou que ele tava fazendo muita coisa. É. Aí ele ficou de boa. Ela, o que você tá fazendo aí? Mas ele fez uma lança com vários espetos, ó, pra pegar peixe. Chique, né? Chique. Gostei. Entregou. Não é assim, não. Tem que entrar lá. Eu amei que não censura a bunda, gente. Eu amei. Ah, eu acho que, né? Eu acho que é sobre isso. No carnaval mostra muito mais coisa. Eu também acho. Aquilo assim, nada a ver, né? Eu também acho. Água com lança. Porra, você veio de vir me apoiar, só vem me dar esse serviço, você tá fazendo errado, eu tô falando. Como nem é que fiz você... ainda. Como é que você vai jogar, lançar aqui, vai pegar aqui peixe? Pois então, faça você, eu falaria. É, agora é o momento de falar então, realmente. Faz você então, você tá reclamando, vem fazer no meu lugar. Ai, você viu que eles estavam tudo amorzinho, agora já tá assim, gente. Nossa, né? Gente, eles brigam por... Esse povo briga por qualquer coisa, a gente pois super é, unido aqui, eu te amo, coisa, sabe? Eu também te amo, entendo esses casais, que ficam brigando toda você hora. Você faz as coisas erradas, eu nunca te reprimo. Nunca, sabe? Ele é maravilhoso, gente. Eu deixo ele fazer tudo o que ele quer de errado. Peixe rápido pra porra. Então, ela é masoquista. Ah, mano. Ah, deve fazer uns pancadão na hora do rally mole. Uns rolê muito louco lá, mano. Os bagulho é. Ah, ela deve fazer. Ela falou que vai levar a gente pra conhecer. Eu falei, demorou, tô dentro, vambora. Eu não vou conhecer masoquista. Não é masoquista. Estão falando da Witch. Eles estão combinando um rolê sadomasoquista depois do gente, programa. Gente, mas BDSM é diferente de sadomasoquista. É de coisas diferentes. Elas são um casal BDSM. Ah, é? Como você sabe disso? Que eu não tô sabendo agora. Eu estou dizendo que é diferente o BDSM do sadomasoquista. Qual a diferença? Qual a diferença? Pergunta pra elas. Mas aí a Thaís não gostou. Os caras viram cachorrinho, saindo no meio da Paulista. Não, eu não quero conhecer. Ah, eu quero. Vou dar risada pra caralho. Eu quero. Como assim os caras andam? Não você pode tá... rir, Ricardo. É, não pode. É voto de respeito, te enxerga no Ricardo. Espelho. É que... Seu relacionamento tá todo cagado e você quer rir do estilo de vida dos outros. Mas ele quis jogar uma, é porque ele quer ver como é que é, na verdade. É, isso é a curiosidade. A Thaís, ela tá nervosa. A Thaís, que ela é ciumenta. Thaís, aproveita que é o momento da chibatada nele, já menina. Bate, já dá uns tapas. Falando no quê? Na parte de sexo? Não, não vai lá no tipo esquema lá. Ah, de fetiche? É. E por que que eu vou no bar dele? Eu não porque quero não. Eu quero dar risada. Se é pra dar risada, eu quero dar risada. Se é pra me divertir, você acha que eu nunca vi um bagulho desse na vida? Ai, que homem tonto, né? Eu vou rir disso aqui. Mas ela tá catando que, na verdade, ele quer participar. É, eu tô sentindo também. A oportunidade de uma pessoa que manja tá me levando pra ver, por que eu não vou? Vamos junto lá ver essa porra. Você quer ver fetiche dos outros? Eu não conheço esse entendeu? Seu lado, não, de fetiche. Eu não tenho lado de fetiche, caralho. Só quero conhecer a... O bar, meu. Gente, que nervoso. Ele tá nervoso. Mas você tá brava? Ai, que chato. Nossa. Ela tá cascando. É. E por que você não assume que você tá curioso do fetiche? Mas você tá fazendo de propósito. Ah, né? Tá fazendo de propósito. Mas esses homens que são reprimidos, gente, eles ficam falando que eles querem rir, mas ele tá com vontade. Ricardo, liberte-se, né? Tá? Liberte-se. Ô, oh, meu Deus, eu não vou falar mais, não. Deixa quieto aí. Vamos mais. É melhor ficar quieto do que falar merda. Não fala seu fetiche, fala. Pode ser. Ela quer saber o fetiche. Ela quer saber, ai, ela quer saber. É hoje. Quando eu conheci o seu interior, foi o momento que eu mais me apaixonei por você. Oh! Eu me apaixonei por você. Quando... Aí corta pra ela metralhando ele, xingando. Ai, de manhã é assim, mas à noite, que a gente tá com aquele friozinho. Ou quando você tá cansado, é pior ainda, né? A noite não, mas ela tá rindo ali, ela tá gostando. É que agora... fogo subiu, ó, da fogueira, né? Então deu uma esquentada. A Lagoa Azul aí, assim, né, ó. Chique, é o remake. Quem você era, né, comigo, quando a gente teve aquele impasse, né? De quase a gente ter
separada e tudo mais, eu vi que não rolava. E que eu gostava muito de você, que eu amo você, e é isso. Me apaixonei por você e por isso. Ai, pô. Uma declaração. E ela jogou até o graveto. Gente, ela jogou o graveto, ela desocupou a mão, porque agora ela vai pegar em outro madeira, em outra madeira. Ai, tá certo, ela vai né? Pegar é hora de, ó, fazer o fogo acontecer. Ela vai fazer bem assim agora. Mas eu senti que ele é mais romântico que ela. É. Acho que a gente nunca teve uma conversa dessa. Assim. Conversa dessa aí. Então, no caso... vocês duas são namoradas, mas se relacionam com... Tá todo mundo chocado que as meninas, gente, que tem um relacionamento entre elas, também tem um relacionamento aberto. Elas estão chocadas. Gente, hoje em dia isso é super tendência. Pensa você aí em casa, sabe? Se você quiser ter um relacionamento a três, é mais uma pessoa pra dividir conta, dividir aluguel, dividir conta de luz. Vai no motel, gente, que é caro. A pernoite dividida em três já dá uma economizada. É o que há, é o futuro. É sobre isso. Isso. Incomodada de responder, ó. E não sente ciúme, não? Não, não tem ciúme, não. A gente é tipo parceiras. Que bom. Sai com homens, ela tem os esquemas dela, tem os meus. A menina já é bitolada com ciúme. Vocês acabaram. E aí a outra tá lá no comboio dela, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. De receber itens para um banho refrescante. Aproveitem o dia do Rio. Olha, eles ganharam itens para um banho refrescante. Ah, não, vamos admirar o Jadson tomando banho, gente. Por favor, né? Esse momento é único. Mano, eu tô tomando banho. Eu tô passando uma bucha. Ai, meu Deus do céu. Essa bucha tá incrível. Se que a Tuane souber que eu esfreguei as costas de outra mulher, que eu tomei banho com outra mulher, talvez pinte o ciúme dela. Ih, a Tuane não vai casar mais, gente. Já essa sou. Cena vai passar no telão atrás dele quando ele convidar pra casar. Quando ele falar, ai, quer casar comigo, vai ser essa cena que vai passar. Mas é só uma lavar, gente. Vocês nunca assistiram a banheira do Gugu? É sobre isso aí, ó. Era praticamente isso aí, e até era, pior. E era pior, a Luiz Ambiel que o diga. E uma musiquinha da Billie Eilish pra dar um clima, né? Parece a música. É a nova música da banheira do Gugu. Ah, combina? É uma coisa mais da ASMR, assim. É, né? A nova vibe. Eu fiquei bastante feliz. Tomar um banho ali com buchinha. Quem não ficaria, né, Witch? Mas também eles estavam sem sabão aí há dias, né, coitado? Fresca. Então, poxa, eu adorei a surpresa, assim, real. Mas elas estão super de boas, elas não estão interessadas no cara. É que também eles pensam que só porque elas têm um relacionamento aberto, tudo que elas olham, elas querem. Elas querem, e não é não assim. Assim. Às vezes todo mundo tá vendo mais coisas com a mente poluída do que as próprias. Elas estão bem de boa, pelo que eu senti. Vou defendê-las. Ai, meu Deus, essa ai, meu Deus! Um bicho! Ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus! Ai, eu não vou nem julgar a Aishla, porque eu faria o mesmo. Ele é igualzinho. Ai, gente, eu faço agora. Puta de uma aranha. Gigantesca, peluda. Ai, lixa, eu Aishla. Lixa lá! Ai, é que é difícil falar, amiga. Ai, lixa, ai, lixa. Billy Eilish. É, Billy Azailish. E teve um flashback, nossa, era um bichão. Era enorme, aranha, gigantesco. Ai, que nojo. Nossa, mas um bicho no meio de tudo isso também é um de menos, né? Não tô mais aguentando, sabia? Ai, cacetada. Realmente. Cuidado do Gerson, agora vamos ver a Thaís reclamando do Ricardo a noite inteira. É isso, é pra aprender a valorizar a pessoa que você tem em casa. Gente, quando você vê o casal alheio, aí você vê que não é nada. Não. Não é nada. Não é. Ontem pra mim foi difícil. Ai, ele vai chorar. Eu não vou mais zoar ele, porque eu tô com dó. Não vou mais zoar. Eu não sou de desistir assim das coisas e tal, só que nossa. Mas você não sabe se ela tá sofrendo, porque ele é um mala. Eu falei, acabei de falar que eu não vou zoar, mas eu não aguento. E você não sabe se ela sofre, porque ela tá com fome, que ela tá com frio, se ele é chato. Quando olha pra cima, procurando uma resposta de Deus, é porque já tá muito difícil, ela já tá exausta. Você nem sabe pra qual religião você reza mais, gente. Eu não sei. Eu juro que eu não sei. Pior você que vê que as suas palavras calma. Dela foram... Calma. E termina o react ela pedindo calma pra ele, gente. Termina acabou o react! É isso! São os melhores momentos da segunda semana, poxa vida. Eu queria ver o motivo do choro. Não, mas na semana que vem a gente vai ter mais.
Tá bom. Tá? Na quarta-feira da semana que vem, meio-dia, a gente volta aqui pro Humor Multishow pra reagir aos melhores momentos da terceira semana. Pois é, e dizem que o negócio vai pegar fogo. Já está pegando um foguinho ali, já, né? Umas tretas, né? Os conflitos psicológicos, não é? O que, que a Tuane vai fazer quando souber desse banho aí, hein? Gente, ai, Tuane, deixa, deixa. Deixa a gente dar o banho. Se você quer confiança mesmo, a gente dá confia o banho. Confia na gente, tá? Confia na gente. E você que tá aí assistindo, confia na gente, que isso aqui é legal. Então vai lá no Multishow assistir de segunda a sexta, 10h30 da noite, Se Sobreviver Case. E como eu já disse e repito, toda quarta-feira, meio-dia, a gente tá aqui pra fazer o react dos melhores momentos da semana. E bora se inscrever aqui no canal Humor Multishow, deixar o seu like, compartilhar, para que mais casais sejam contagiados com esse clima de humor. Delicioso, não é? Clima de humor e amor, né, gente? Muito amor. Vamos tomar um banho agora? Vamos tomar. Você tira a aranha do meu braço? Se caiu uma aranha no meu braço? Tiro, tiro. Vamos nos ensaboar aqui. Vamos fazer um ensaboamento, tá, gente? Tchau! Beijo, até a semana que vem!